Gente, que coisa bacana! Apesar de ser carnaval, quem quer dançar o forrozinho das antigas aí? Olha, em nome da minha patrocinadora oficial, Jos Calçados, em nome da Prefeitura Municipal de Santa Luzia, Prefeita França do Macaquinho, o nosso vice Juscelino Júnior, também o nosso secretário de Cultura, Hélio Glamour, e toda a sua equipe, senhoras e senhores, é a hora e a vez para a gente começar dançando muito forró das antigas, Calango Aceso! Viva! Obrigado pelo convite. Tinha pra lá, tinha convidado.